Pessoal, beleza? Estamos aqui com o New Civic G8 2009-2010 com problema na suspensão traseira. O cliente chegou aqui relatando que estava fazendo barulho na suspensão traseira. A gente olhou a bucha do braço oscilante, bucha do facão, tá tudo ok na parte de trás lá. Só que a bucha do amortecedor, ó, amortecedor traseiro, abriu o bico. Danificou. Olha lá o tamanho do rasgo que tá na bucha, ó. Dá pra ver? A bucha como se movimenta, ó. Tá vendo? Você tá andando numa rua muito esburacada, fica aquele barulho, parecendo um chocalho atrás. Parece que tem um monte de porca solta, aquele plac, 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 plac. Manda dar uma olhada na bucha do amortecedor, pode ser que seja isso, tá? Você anda numa rua esburacada, rua de paralelepípedo, faz barulho. Você andando numa via normal, numa rodovia com asfalto liso, não faz barulho. Você passa em lombada, não faz barulho. Você pega uma rua esburacada, rua de paralelepípedo, parece que a traseira do carro vai desmontar. Pede pro mecânico dar uma olhadinha na bucha do amortecedor, tá? Isso é comum causar esse tipo de problema nesses carros da Honda, tá? Honda Civic G8, G9, Honda Fit, Honda City, todos eles têm esse tipo de problema na bucha do amortecedor. A bucha resseca devido ao tempo, vai resseca e dá esse problema, ela estoura, ela fica o miolo todo solto, aí ela fica fazendo esse tipo de barulho, beleza? Gostou do vídeo aí? Deixa seu like, comenta se tiver alguma dúvida, tá? Se inscreve no canal, tamo junto, que a gente sempre dá umas dicasinhas bacanas aí, beleza? Valeu!